Já vai sentando o dedo no like, pessoal. Senta o dedo no like, meus amigos e minhas amigas do YouTube. Pessoal, beleza? Hoje, 15 de julho de 2022. Aonde que eu estou aqui, meu filho? Ha! Estou exatamente aonde que eles duplicaram aqui o viaduto Beatriz. Quero mostrar para vocês ali, ó, exatamente aonde esse carro preto tá chegando aqui e retornando, tá vendo? Eles liberaram um pedaço aqui sim, ó, tá vendo? Para que os carros retornem com mais facilidade, sem atrapalhar, igual esse ônibus aí tá vindo, sem entrar na frente do ônibus. Aí, ó, o carro parou, ele nem precisa. Ele pode chegar e vir beirando aqui, ó. Aí, ó. Vim beirando aqui, pode vir tranquilinho. Já melhorou aqui bastante. Agora só falta agora finalizar aqui. Tem que finalizar, né? Falta agora finalizar aqui. Opa! Cuidado aí, meu filho. Falta finalizar aqui, ó. Fazer a sinalização vertical e horizontal. E aí, só entregar aqui. Falta somente isso. Que eu passei, já fizeram aqui na frente, vendo? A parte branca aqui, ó. Na minha esquerda. Esse é o passeio. Fizeram o passeio, tudo bonitinho, tudo certinho. Ó, vem um caminhão aqui, vamos ver aqui. Ó, a carreta aqui, ó. A carreta já é mais um pouquinho mais complicada, tá vendo lá? Ela tem que abrir muito, lá. Mas mesmo assim, ó lá, consegue virar de boa. Tá ficando bom aqui, viu? Assim que liberar, aí vai ficar melhor ainda. Aqui liberar isso aqui, ó, vai ficar sensacional. Não vou muito tela na frente não, porque aí na frente tem a polícia militar. O batalhão da polícia militar tá logo na frente ali, ó. Depois daquele prédio, ó, azul ali, ó. É simplesmente registrando pra vocês aqui, mostrando, né, direitinho aqui como é que ficou, que tá ficando aqui. Porque assim que liberar, ah, meu Deus do céu, vai ficar bom demais. Aí, ó, o ônibus vem aqui na Via Expressa, na João César Oliveira, ó, o carro, ó. Pode virar tranquilinho lá. Virou e virou de boa, sem nenhuma fadiga. Parabéns aí à Prefeitura Municipal de Contagem, trabalhando para um trânsito melhor. Olha só, retorna aqui, retorna de boa. Vai beirando aqui, ó. Não atrapalha ninguém. Vai tranquilinho aqui, ó. E vai embora. Sossegada lá. O viaduto aqui na frente ali, ó. Prontinho. Prontinho, prontinho. Falta simplesmente só vir aqui e fazer a sinalização e entregar essa obra aqui, ó. Parabéns aí à Prefeitura de Contagem! Prefeitura de Contagem, boa de serviço. A dona prefeita aí, ó, a Marília, trabalhando direitinho, tá vendo? Lá na frente tá duplicado também, ó lá. Lá na frente duplicado. E aí, meu filho? E aí, acabou. Acabou a dor de cabeça. Aqui, ó. Na verdade, até pronto aqui, né? Tá vendo ali, ó? A carreta passando ali. Tá prontinha ali, ó. Já até sinalizou ali já, ó. Tá prontinha. Aparentemente, essa pista aqui da minha direita... É, não. Vai ter que liberar ela. Essa pista da minha direita aqui, ó. Onde tá esses cones ali, ó. Mas ficou bom. Ficou bom. Parabéns aí. Parabéns à prefeita. A prefeita boa de serviço. Veio aqui, sentou o pau e liberou aqui os trabalhos aqui, ó, da duplicação do viaduto Beatriz. Deixa eu virar pra cá. Olha só, aqui embaixo aqui jogaram um bocado de entulho aqui, ó. Do outro lado ele tem um bairro ali.
aqui dá uma área boa também, dá pra fazer alguma coisa, dá pra fazer alguma coisa aqui também, ó. Agora esse trânsito aqui embaixo aqui, ó, é na via expressa. E aqui na frente é onde tem aquela obra. O povo aqui trabalhando aqui a todo vapor. Rapaziada, aqui nessa obra aqui, ó, trabalhando, trabalhando bonito aqui, ó. Bem aqui no cantinho. Dá uma passeada aqui por cima dessa obra pra gente ver como é que tá aqui. É um videozinho bem rapidinho, a rotatória ali, ó. Já colocaram o asfalto. Aqui. Fizeram a entrada. Primeiro tá fazendo aqui as ruas. Sensacional, viu? Aqui, ó. Bacana demais. Muito top. Ali, ó. A moto liberadora aqui, ó. Trabalhando aqui, trabalhando bonito. Parabéns aí. Vamos girar pra cá, tô com 6 minutos de vídeo, fazer um vídeo de 8 minutinhos só. Simplesmente mostrando pra vocês aqui, atualizando aqui os trabalhos aqui nessa obra aqui, ó. Vamos jogar lá bem pertinho mesmo. Ó, escavadeira hidráulica. Trabalhando aqui, trabalhando bonito. O povo da escavadeira hidráulica, bom de serviço. Isso aí chega, meu filho, resolve o problema. Escavadeira hidráulica, ha. Chega e resolve tudo aqui, ó. As ruas aí, ó. Aqui deu até uma avenida, deu uma rua, deu uma avenida aqui, ó. Top demais, viu? Olha só. Outra rotatória ali, ó. Vamos girando aqui, dá um passeio aqui. Só simplesmente mostrando pra vocês aqui como é que tá aqui. Ficando bom, viu? Daqui a pouquinho, meu filho, ha, você vai ver. Daqui a pouquinho isso aqui vai estar funcionando. Finalizar o vídeo aqui. É um videozinho bem curtinho, 8 minutinhos. Ali embaixo tá a via expressa. Tem um caminhão bem na beiradinha ali, ó, fazendo uns trabalhos. Tem uns trabalhos aqui na saída aqui, ó. Pra quem vai pegar a via expressa. Então é isso aí, pessoal. Inscreva-se em nosso canal. Deixa seu like. Comente. Compartilha. E desde já, o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo, meus amigos. E minhas amigas do YouTube. Um abraço, pessoal. Fica com Deus, todo mundo. E eu, meu filho, raio. Cheguei aqui, cheguei a milhão. Um abraço a todos.